Estamos hoje aqui na Escola Letícia Possamay de Pouso Redondo, Santa Catarina. E vamos acompanhar um projeto espetacular, realizado por professores aqui da escola. Um resgate cultural, anos 80, 90 e 2000. A cultura é importante na formação pessoal, moral e intelectual do indivíduo e no desenvolvimento de sua capacidade de relacionar-se com o próximo. O Resgate Cultural anos 80, 90 e 2000 tem como objetivo central resgatar memórias, visar o processo de socialização e transmissão de conhecimento. O projeto Resgate Cultural, ele surgiu no corredor da escola, entre uma troca de conversas de professoras. A Dayana veio com a ideia de trazer ritmos, um projeto sobre ritmos dança. E ela queria trazer uma ideia como que a gente poderia trabalhar de uma forma interdisciplinar esse projeto. Então, sociologia, LPL, como a gente poderia atrelar o resgate. Então, surgiu a ideia então, aí do Resgate Cultural. Sociologia, a gente trabalhou de forma teórica, em sala de aula, com os alunos, slides dos anos 80, 90, 2000. E o que a gente trabalhou? A cultura da moda, dança, as músicas, as vestimentas, como que os jovens se comportavam nessa época. Então, com base no projeto, a gente aplicou com o ensino médio e depois a gente teve a ideia de expandir o trabalho, passar o trabalho para as turmas de sexto a nono ano. A ideia era que os alunos viessem todos caracterizados com roupas dos anos 80, 90 e 2000. Então a gente aplicou para eles como tarefa. Eles deveriam pesquisar quais eram as roupas, quais eram as tendências na época. A festividade ocorreu aqui na sede da escola e contou com apresentações de alunos, professores e também muita música. Hoje os nossos alunos participaram do desfile com as roupas típicas dos anos 80, 90 e 2000. E para trazer também, né, o conhecimento para eles sobre como os jovens se vestiam naquela época, como eles se divertiam naquela época, porque aquela época, 80, 90, 2000, não existia a tecnologia que existe hoje em dia, né, no tempo real deles. Então isso é interessante para eles terem conhecimento de como era a época dos avós, dos pais, dos tios, né? Trazer uma cultura diferente para eles estarem conhecendo, né? Os seguintes temas foram abordados de forma teórica em sala de aula e colocados em prática na manhã do resgate. Moda e tendências, anos 80, 90 e 2000, músicas e hits da época, parques de diversão itinerante, cabine fotográfica, desfile com looks típicos da época, apresentação de dança e ritmo, um mix cultural e a produção de algodão doce. A integração, a participação dos alunos foi 100%. Então essa foi a ideia, transmitir para o grande grupo, o pessoal de sexto a nono ano, né? E eles já estavam assim bem empolgados desde o desenvolvimento do projeto, desde quando surgiu a ideia, já se empolgaram, já foram atrás de música, de coreografia, apresentaram, eles encabeçaram muito a ideia, eles mergulharam mesmo. É um momento de muita gratidão aos professores por ter elaborado esse projeto incrível. Com certeza é um marco muito grande na vida dos meus colegas, na minha vida principalmente, porque é algo que a gente sempre quis fazer essa festa e finalmente veio. Foi muito divertido, muito legal. Também creio que a gente teve até mais uma aproximação entre os alunos. Foi um momento muito bom mesmo.
Primeiramente, eu gostaria de agradecer a diretora Elaine por ter aberto as portas para o nosso projeto, ter abraçado a nossa ideia. Agradecer a minha parceira Dayana por ter ajudado no projeto, né? Agradecer aos alunos, que sem eles não seria possível a gente realizar esse projeto. É eles que deixam tudo grandioso, que faz a mágica acontecer. Agradecer aos outros colegas, os professores que nos ajudaram, especialmente a Daniela e a Eduarda e a Liliane, que também se empenharam muito para que tudo isso acontecesse de forma tão divertida. Gratidão mesmo, orgulho dessa escola, gosto muito de trabalhar aqui, meu segundo ano, então esperamos mais e mais projetos como esse, né, prof? Exatamente. A gente espera que venham mais projetos assim por aí.